Oi, gente, sou eu, Dan, tô aqui para mais um XP Resolve. Enem 2019, primeira aplicação. Os hidrocarbonetos são moléculas orgânicas com uma série de aplicações industriais. Por exemplo, eles estão presentes em grande quantidade nas diversas frações do petróleo e normalmente são separados por destilação fracionada, que se baseia nas suas temperaturas de ebulição. Você sabe que a destilação fracionada tem como princípio a diferença no ponto de ebulição. O quadro apresenta as principais frações obtidas na destilação do petróleo em diferentes faixas de temperatura. Até 20 graus Celsius, eu obtenho moléculas de 1 até 4 carbonos, moléculas pequenas. Então vamos botar assim, ó, até 20 graus Celsius, eu separo moléculas de 4 carbonos. De 30 a 180, eu tenho a gasolina, que são moléculas de 6 a 12. Vou botar aqui moléculas de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou botar aqui 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Está aqui. Já de 170 a 290 graus Celsius, moléculas de 11 a 16, vou botar aqui 14. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Está aí. E moléculas de 260 a 350, tem um óleo diesel. Veja, o que está acontecendo com a temperatura de ebulição dessas frações? Está aumentando à medida que a cadeia está aumentando. Veja que a última já vai para 18 carbonos, de 14 a 18. Ele disse assim, na fração 4, que é essa aqui, nessa fração, onde eu tenho aqui, ó, vou até botar aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, lá vai, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Está aí? Nessa fração, olha só, a separação dos compostos ocorre em temperaturas mais elevadas. Está dizendo que a temperatura aqui é mais elevada. Por quê? Veja, densidade? Densidade não tem nada a ver com o ponto de ebulição. O número de ramificações? As moléculas não precisam ser necessariamente ramificadas. Não fala nada de ramificação. Solubilidade? Não tem nada a ver com solubilidade. Solubilidade tem a capacidade de se dissolver ou não. As forças intermoleculares são mais intensas. É verdade. E por que essas forças são mais intensas? Porque as moléculas acabam interagindo mais. As moléculas são maiores. Aqui tem 18 carbonos. Aqui tem 14. Aqui tem 8. E aqui tem 4. Moléculas com mais carbonos acabam interagindo mais. Uma acaba ficando mais presa à outra. Então a molécula ela está mais presa à outra. Porque elas têm uma maior área de contato e acabam interagindo mais. Aí as forças intermoleculares, que é a atração que há entre a molécula de cima e a molécula de baixo, acaba sendo maior. Beleza? Gabarito, então, da questão é letra D. Veja que aqui elas interagem menos, ponto de ebulição menor. Interage mais, ponto de ebulição maior. Quanto mais interage, mais forte é a interação, a atração entre elas. Valeu? Gabarito, letra D. Beijos, Duda! Thank you.